Imagina. É, eu primeiro sim queria agradecer bastante a oportunidade de estar aqui e foi uma boa coincidência. Eu trabalhei com a Carolina em Brasília essa semana e eu vim para uma conferência aqui na Unesp de Araraquara. É, aí era para eu ter me liberado ontem, mas enfim, por conta lá do Encontro Ibero-Americano de Educação, eu acabei ficando até hoje de manhã e enfim, depois foi uma correria para poder conseguir chegar aqui no horário. E eu tenho que embarcar ainda hoje às 16h40, então eu vou ter que falar e sair correndo. Me desculpem por isso, mas achei que foi bacana poder estar aqui com vocês. É, qual que é o núcleo do problema que nós estamos discutindo? É, por um lado, vocês devem ter conversado e o grupo, né, é um grupo já iniciado na discussão, sabe da grande necessidade que se tem de ter recursos educativos abertos circulando nas escolas ou para atividade educacional como um todo, né? Eu acho que isso é um pacto bastante claro entre nós. Agora, a grande percepção que a Carolina e a Bianca tiveram há um tempo atrás é que o Estado, enquanto governo federal, governo municipal e prefeituras, ele é, por um lado, um grande produtor de conteúdos e, por outro lado, um grande financiador de conteúdos. Então, essa perspectiva de que o Estado brasileiro ele tem essa função. Então, nós começamos a trabalhar em cima da possibilidade de que esses conteúdos, ou produzidos pelo Estado, ou financiados pelo Estado, pudessem ser já desde o início contratados em forma de que eles pudessem ficar com licenças livres de circulação, em particular no ambiente escolar, né? E aí que a gente começou a construir a ideia de REA financiada pelo Estado. Nós temos um caso bem concreto hoje, que é a Lei Rouanet e a Lei do Audiovisual. Lá está dito claramente que todas as obras de audiovisual financiadas com recurso de renúncia fiscal, após 10 anos, eles passam a ser liberados para uso educacional no Brasil. Só que, no entanto, essas leis são da década de 90, já passou 10 anos disso, então, portanto, as obras que foram produzidas no início, em tese, já estariam livres, né? E isso ainda não foi regulamentado. Então, é necessário que a gente tome conta dessa possibilidade, porque de fato é dinheiro público investido em obra de audiovisual e que essa obra de audiovisual ela pode circular livremente em escola. Mas como isso não foi regulamentado, infelizmente isso não está em uso. Bom, a partir daí, nós começamos a discutir um outro caminho, que é o PL-REA, que depois a Carolina até explica melhor para vocês, que é uma tentativa de construir uma lei no Congresso Nacional que vai disciplinar todas essas produções pelo Estado ou pelos governos, de uma forma geral, para que elas passem a ter essa finalidade. Ou seja, de certa forma, estender isso, né, de uma forma mais ampla. Ela vai colocar para vocês que isso tem N problemas. Ela cruza com a lei dos direitos autorais, ela cruza com as leis de propriedades intelectuais, mas nós estamos procurando várias brechas e vários caminhos e nós achamos que isso vai ser um passo gigantesco, no sentido da gente ter a possibilidade de ter uma grande produção de REA financiada com recursos públicos e, mais do que isso, de todo esse projeto estar centralizado num grande repositório nacional, né, e que esse repositório, além de tudo, ele pudesse estar compartilhado com diversas instituições. Bom, esse foi um primeiro momento. No segundo momento é o Plano Nacional da Educação. O Plano Nacional da Educação, ele tem a pretensão de ser um projeto sistêmico para impulsionar a educação brasileira pelos próximos 10 anos. Ele é um plano polêmico, mas o que é fundamental para nós é que o PNE ganhou a sociedade brasileira, né? Eu estou, como a Carolina colocou, estou trabalhando com o deputado Vanhoni, que é o relator desse projeto, e a gente tem recebido demandas assim de todos os lugares. Foram feitas centenas de audiências públicas. Praticamente todas as entidades de educadores ou entidades vinculadas à educação ou que pensam em educação, de todas as matizes ideológicas, fizeram formulações, apresentaram proposições para esse plano. Bom, aí o que aconteceu? Dentro desse plano, nós fizemos uma boa conversa, depois fizemos uma leitura, apresentamos um conjunto de propostas para o deputado Vanhoni e ele acatou isso para serem integrado ao projeto, ao substitutivo que ele está elaborando nesse momento na Câmara. Esse substitutivo deve ser apresentado aí no mais tardar em 10 ou 15 dias, né? Até acredito que antes desse prazo. Aí esse substitutivo recebe emendas dos próprios deputados. Essas emendas são votadas numa comissão menor. Depois ele vai para o Senado. Ele pode ser novamente emendado pelo Senado. As mudanças que ele sofreu no Senado precisam ser novamente discutidas na Câmara.
vai para a Presidenta da República e ela pode, eventualmente, fazer algum tipo de sanção em alguns dos itens. E se fizer, isso volta para a Câmara novamente e a Câmara pode discutir esses vetos. Bom, mas de uma forma geral, o que a gente quer dizer que a primeira grande parte já foi feita, né? Foi elaborado pelo MEC e agora está presente na Câmara, onde deve ser mais ou menos o texto definitivo. O que é importante é que REA vai estar presente lá. E de que forma que ele vai estar presente lá? Vai estar presente em quatro situações diferentes. A primeira é que em todos os lugares onde o governo trata de tecnologia educacional, vai estar dito lá, né, que vai ter certificação de tecnologia, vai ter o estímulo ao uso de tecnologia, a tecnologia deve estar presente nos cursos de formação de professor, deve estar presente nos cursos de EAD, deve estar presente para as crianças com necessidades educativas diversificadas, como suplementar ou como complementar. Em todas essas, aonde se refere a tecnologias educacionais, vai ter uma vírgula dita preferencialmente em software livre e como recursos educacionais abertos, né? Então, isso, de certa forma, transforma a REA e o software livre em política do Estado brasileiro para a educação. E aqui é importante perceber que o Plano Nacional não é um plano do governo federal. Ele é um plano que envolve o governo federal, os governos estaduais e distrital e todos os milhares de municípios brasileiros. Então, ou seja, ele é uma regra universal para a educação básica no Brasil nesse aspecto, né? E o segundo, que também foi uma coisa bastante importante, que o MEC já está preparando um imenso portal, onde todos os recursos educacionais do MEC estariam disponíveis para os professores de educação básica do Brasil inteiro, onde os professores vão poder subir as suas produções e trocar suas produções. Então, ele tende a ser um portal tanto para recursos para estudantes quanto para recursos para professores, né? É bastante similar ao portal Dia a Dia da Educação lá do Governo do Estado do Paraná, que até já tem sido aí servido de referência em alguns lugares. E lá também foi dito claramente que tudo isso deve se servir de tecnologias de software livre, né, associado a recursos educacionais abertos. E a terceira questão, também extremamente importante, é ter uma política de fomento para a produção, distribuição e circulação de recursos educacionais abertos com fins educativos, né? Então, eu acho que isso coloca para nós uma possibilidade muito grande de finalmente o REA vir a ser assumida como uma política efetiva do Estado brasileiro. Bom, isso pode ter alguns problemas, né? É possível que deputados tentem derrubar isso em função de outros interesses, né? E depois que isso for aprovado também, é fundamental ter uma pressão sobre o Ministério da Educação para que isso venha a ser implementado o mais rapidamente possível, também sem desviar dessas finalidades. Embora o Plano Nacional de Educação ele está criando uma coisa sui generis do ponto de vista do Estado brasileiro. Ele vai ser monitorado por três órgãos. O primeiro é o INEP, que é um órgão governamental que faz pesquisas de vários níveis. O segundo é o Fórum Nacional de Educação, que é um órgão composto pelo governo e pela sociedade civil, né, o que também aí várias entidades que são simpatizantes do conceito e da ideia REA vão estar presentes, vão ter assento, então, portanto, pode fiscalizar isso. E o terceiro, que é algo bastante inédito, são as comissões de educação da Câmara e do Senado Federal. Isso também é importante porque deputados, né, como Paulo Teixeira, que é o proponente do PL REA e que é uma pessoa defensora da causa, também vai poder ser, em tese, né, um fiscalizador desse processo. Então, nós temos isso aí bastante garantido e acho que isso é um grande avanço e está vislumbrando para nós a possibilidade de um grande avanço para a educação brasileira, né? Bom, acho que é isso aí, né?